enquanto o sensei Flávio não chega, né? A gente vai pegando logo aqui um aluno dele, que é o ninja. É o ninja porque você é praticante de Kobudo mesmo, né? Sim, sou praticante de Kobudo. E assim, em Kobudo, qual que é a melhor arma que você se dá bem aqui? A que eu mais gosto é o Sai, né? Que é uma espécie de garfo, né? Uma espécie de tridente ali. Ah, tá. Agora, entre o Nunchaku e esse que você falou agora, qual que leva a melhor? Cara, eu acho que o Sai leva melhor, hein? Olha, eu tenho uma pessoa aqui que falou assim: não, esse cara não é de nada, sabe? É aquela, essa mulher que tá atrás da câmera, a Lenice, sabe? Ela falou assim: aqui eu dou cor em qualquer um aqui. Falei assim: eu vou te pôr como sensei, Flávio, pra você ver como que vai ficar. E você já é praticante de Kobudo faz quanto tempo? Ah, do Kobudo, sou praticante há uns 8 ou 9 anos, mais ou menos. 8, 9 anos. Mas você já virou sensei então? Sim, atualmente eu ministro aulas de Kobudo também. E aonde você. Vamos fazer aqui o merchan. Onde você dá a aula de Kobudo? Dou aula de Kobudo no Meikyokai Dojo, ali na região da Vila Carrão, próximo do centro esportivo da Vila Manchester. Dá o endereço direitinho pro pessoal aqui, que pro pessoal que quer aprender, né, a praticar um pouquinho de Kobudo, né? Só procurar aqui o dojo do nosso amigo aqui, ó. Dá o endereço certinho. É na rua Tumukumaki, 114, ali próximo da região do centro esportivo da Vila Manchester. Telefone para contato. O telefone é o 11 98530-0333. E procura quem lá? É, procura por mim mesmo, Wellington, né? Então é só entrar em contato comigo, que aí eu passo os dias, os horários dos treinos, o valor da mensalidade, tudo isso daí é acertado diretamente comigo. E quem disse que Kobudo só é para homem? Olha só, achamos aqui uma mulher praticante de Kobudo. Tudo bem, Patrícia? Tudo bem, graças a Deus. Patrícia, você já treina Kobudo faz quanto tempo? Kobudo eu comecei faz uns 6 meses. O karatê que eu faço há mais tempo. Você já é faixa preta? Kobudo? Kobudo branca. Ah, achei quem vou bater hoje aqui, vou pegar uma arma aqui, eu já vou dar um pau nela. Eu sou marrom. Ah, bom, aí já mudou a conversa aqui, né? Já mudou a conversa, né? Mas você sente muita dificuldade no treino de Kobudo? Olha, quando você já é iniciante no karatê há um tempo, sente menos dificuldade, mas é difícil. Não é fácil manipular as armas de Kobudo, não. Pessoal, aquela faixa branca, né, de Kobudo, mas olha, na minha época de jovem, eu fazia aqueles muchacos, sabe, aquele de cabo de vassoura? Eu aprendi a como me matar mais rápido com aquilo lá, sabe? E olha, você não faz isso aqui não, né? Um pouco, às vezes. Às vezes. E das armas aqui, de qual que você gosta mais de lidar? Eu gosto muito do Sai. O tridente. É, todo mundo gosta, todo mundo puxa sardinha pro lado do inferninho ali, do diabinho, né? Por que será, né? Eu gosto mais daquele cabo enorme de vassoura lá. O bom. Isso, porque já mantém o inimigo mais distante da chance de você fugir, né? Sim. O bom é um pouco mais fácil de manipular. Tanto é que ele é a primeira arma, né? Que você acaba manipulando na faixa branca. Tem o Jo também, que é um bastão menor que o Bo, que também é mais fácil de manipular. E as outras já vão dificultando mais. Mas nada que um treino não resolva, né? E você recomenda para as meninas que estão nos assistindo aqui a praticar o Kobudo e o Karatê? Ah, com certeza. Você acaba tendo assim muita segurança e a defesa pessoal que você tem quando você se deparar com um momento que você precisar, né? O karatê, o kobudo é uma defesa pessoal assim que toda mulher tem que ter. Isso sem sombra de dúvidas. Tá vendo, Lenice? Ó, Lenice tá atrás da câmera aí, ó. Já vai se matricular, né, Lenice? Então tá bom. Obrigado, Patrícia. Um bom treino. Eu vou estar aqui filmando vocês aqui e vamos ver como se sai aqui no Kobudo. Quero ver, hein? Até daqui a pouco, pessoal. E agora, até que enfim, consegui pegar o sensei Flávio, viu? Porque, olha, Ah,
Tá difícil, hein, sensei? Tá muito ocupado? Ah, com bastante trabalho, né? Graças a Deus, né? Tá, parece que as coisas estão se normalizando e a gente tá voltando aí com força total. Eu já entrei aqui logo com o sensei porque... Olha, sensei Flávio, dispensa apresentações, porque vocês já viram aqui no programa, né? Eu vou até deixar um link, né? Do dia do Sem Catástrofe, que era, foi o dia do Karatê no Rio. E o sensei Flávio também é um grande piadista também. Isso aqui, uma pessoa, muita gente fina, né? E hoje aqui estou enchendo o saco dele aqui, porque eu fiz questão de vir aqui e treinar essa beleza aqui, que é o Kobudo. Flávio, o pessoal não sabe... Que não sabe o que é Kobudo. O que é Kobudo? Bom, então, né? Bom, só para complementar, o piadista é o Mamoru. Estou aprendendo com ele, tá? Então, Karatê no Rio é o dia do Karatê, né? É que, na verdade, o Karatê é sério, não ri, né, Mamoru? Exatamente. Então, tá, é a piada de hoje. Bom, a piada de hoje. Hoje nós estamos aqui, né, com esse uniforme preto e branco, né? É, que é o uniforme da nossa escola de Kobudo, né? Então, todo mundo conhece o Karatê, que é a arte das mãos vazias, né? Agora, o Kobudo... É a arte oculta de Okinawa. Então existe o Kobudo japonês, que manuseia algumas armas, né, como a katana, o bolong e outras. Mas o Kobudo de Okinawa, ele tem várias armas, né, que foram adaptadas na época, assim, ferramentas da agricultura, da pesca, né, e junto com equipamentos de outros países do sul, do sudeste asiático, eles adaptaram para ser arma de defesa e ataque, né? Arma de defesa pessoal, né? Então, seria a arte marcial okinawana que utiliza o bastão, a tonfa, o nunchaku, né? Que utiliza as armas, né? Agora, assim, eu me corrija se eu estiver errado aqui, mas no Kung Fu também utiliza essas mesmas armas, né, Flávio? Sim, no Kung Fu até tem, acredito que mais variedade de armas, né? Até o nosso Kobudo de Okinawa tem muitas armas que são de origem chinesa e do Kung Fu, né? Então, na verdade, tanto o Karatê, o Okinawa Karatê, como o Okinawa Kobudo, eles têm essa ligação, essa raiz com a China e até com o Kung Fu, com o Kenpo chinês, né? Então tem essa herança cultural e da arte marcial também. Não, eu tô perguntando isso aí porque muita gente aqui acho que procura, né, o Kung Fu justamente para poder aprender, né, a arte de mexer, né, com esse bastão, com aquele tridente lá que o pessoal gosta bastante, né? E aqui, pessoal, vocês vão aprender tudo isso aí, né, Flávio? Sim, nossa escola, né, ela é uma filial do Rombo Dojo lá de Okinawa, né, da Jureikan, e nós somos filiados ao Zen Okinawa Kobudo Reimei, que é a Federação Okinawana de Kobudo. Então é uma federação que tem vários mestres, né, graduados, que mantém e preserva essa arte do Okinawa Kobudo até os dias de hoje, né? Eu estava vendo aqui, são vários tipos de armas. Uma vez você até levou lá na sua entrevista, né? O Flávio tem um escudo aqui, tipo do Capitão América, lá, acho que até melhor, né? E, Flávio, o pessoal que vai iniciar, né? Já inicia aprendendo que arma aqui? Geralmente é o Bo, que é o bastão, né, que eles estão utilizando agora, fazendo exercício agora. Então são as armas mais básicas, que é o Bo, que é o Jo, que é o bastão pequeno, aí depois vem a Tonfa, né, que é aquele cacetete que tem a manivela, o Nunchaku, aí depois, conforme vai se graduando, aperfeiçoando a técnica, ele vai aprendendo as armas mais exóticas, né, que aí seria o Sai, que é o tridente, o Chinbei, que é o escudo, o Nunti, o Sansetsu, que é um Nunchaku de três partes, né, então vai aprendendo o básico para depois ir para o avançado, né? Então demora um tempinho, né? Para até chegar no nível assim que já consegue trabalhar com todas essas armas aqui, é mais ou menos quanto tempo? Ou varia muito de aluno para aluno? Tem uma variação de aluno para aluno, né? Geralmente o pessoal que treina o Kobudo é praticante de Karatê, então isso facilita muito, né? Porque as bases de perna, o nome dos golpes são os mesmos, né? Então, assim, de repente ele pode chegar ao Shodan, que é a faixa preta, né? Se ele for faixa preta de Karatê, no Kobudo ele pode ter até 3 anos para chegar. É um meio mais rápido, porque ele já tem conhecimento no Karatê, né? Agora, se ele é iniciante no Karatê, aí também no Kobudo vai demorar mais, de 5 a 6 anos, para ele pegar o Shodan, né? Se promover a faixa preta primeiro Dan, né? Pessoal... Aqui a gente está aqui no templo Nippakuji, aqui na zona norte, aqui, né, Flávio? Zona norte.
norte, é zona norte já com zona oeste, né? Divisa. Por isso que eles falam que é Pirituba e Piqueri, né? E olha, eu não combinei nada com o Flávio, tá? Estou pegando ele de kimono curto agora. Flávio, é o seguinte, você não sabe nem o que eu vou falar, mas é coisa de amigo, tá, cara? Vamos lá? Para o pessoal que está nos assistindo agora, você daria uma aula experimental, pelo menos de um dia para essa pessoa? Ah, sim, com certeza. Um dia, uma semana, a gente pode fazer isso sim, com certeza. Olha aí, pessoal. Estão vendo, né? O Flávio falou aqui, ó. Um dia, dois dias, venham aqui para conhecer, fala que você viu aqui o programa, né? Converse com o Flávio, porque, olha, como eu falei, o Flávio é super gente fina, o coração dele é enorme. E vocês têm vontade, né, de praticar o Kobudo, de mexer, né, com essas armas aqui. Eu, por exemplo, como falei com a Patrícia, né? Eu descobri um jeito de me matar mais rápido como o Tchaco. Então não faço isso, venha aqui, né, e aprenda com o Flávio direitinho, né, Flávio? É, sim, a gente geralmente faz, né, essas aulas abertas experimental. É, não adianta eu falar, né, eu gosto que a pessoa venha e sinta o que, que é, né, que ela pratique tanto Karatê como Kobudo. Então, às vezes faz uma, duas, até três aulas experimental para realmente ver se é aquilo, né, que ela quer. E tanto, né, o Karatê como o Kobudo, ninguém vai andar com bastão na rua, com um tchaco, mas... Eu andava. É, antigamente a gente andava, né? Então, para quem pratica já uma arte marcial, vai ajudar muito na questão física, coordenação motora, reflexo, né? A questão cardiovascular. Então, ajuda muito, né? Além de ter noção de defesa pessoal também. Então, é uma arte que uma vai complementando a outra e ajuda muito, né? Pessoal, eu tô aqui... Já me falaram que eu sou puxa-saco do Flávio. Olha, eu vou falar, eu sou mesmo, tá? Eu não vou negar isso aí. E olha, e assim, por quê? Não é gratuitamente não, porque o Flávio vai todos os anos para Okinawa para aprender técnicas diferentes, né? Se atualizar nos katas, tanto de karatê como de kobudo. E olha, venham aqui que vocês não se arrependem, por quê? O exame é feito aqui. Mas a avaliação é feita lá em Okinawa. É isso aí mesmo, né, Flávio? É, sim. A nossa escola, tanto de Karatê como de Kobudo, a gente tem uma ligação muito forte com Okinawa, né? Então, até agora, no mês de agosto, nós fizemos, depois de quase um ano e 8 meses, nós fizemos a avaliação de faixa preta de Karatê. Fazemos uma bancada aqui. Aí vai as fichas para Okinawa, né? Onde tem a aprovação final lá do Okinawa Shorinryu Kyokai, né? Então... Até Sandan eu aprovo por aqui, de Sandan para cima a aprovação tem que ter o aval também do Japão, né? Mas desde o primeiro Dan, a nossa certificação, tanto no Karatê como no Kobudo, é reconhecida em Okinawa, no Brasil e pela nossa federação também que tem aqui, né? Então é um trabalho que a gente faz assim de preservar e de ter esse contato com a raiz, né? Assim, beber água da fonte, né? A gente mantém esse relacionamento muito forte com Okinawa. E, Flávio... A gente está aqui na Zona Norte, aqui na Avenida Paula Ferreira, 1133, né? E que lugar mais você dá aula, Flávio? Então, tem a Associação Okinawa do Brasil, que devido à pandemia, até a gente ia retornar esse ano, mas fizemos uma reunião, vamos voltar já em janeiro do ano que vem, né? Se Deus quiser. Então, tem a Associação Okinawa do Brasil e tem as filiais dos professores que são meus alunos. Então, tem no Caican da Penha, no Caican do Patriarca, né? E fora os outros dojos, que é na Vila Carrão, São Mateus, Itaquera, Cidade Tiradentes. Também temos filiais no Rio de Janeiro, nos outros estados e também Argentina, Uruguai e Chile, né? Então, o nosso trabalho está aí praticamente desenvolvendo em algumas regiões do Brasil e fora também. E o karatê do Flávio aqui sempre expandindo, né, Flávio? E é assim, eu já conheço o Flávio há um bom tempo, né? E eu acho que eu nunca perguntei, qual é o seu telefone para contato aqui, para falar diretamente com você, Flávio? Tá, meu telefone, né, o celular, né, atende aí praticamente 24 horas, né? A gente tem o WhatsApp, que é o 11 99604-7640, né? Então, 11 99604-7640. E pode ligar ou mandar mensagem pedindo informações, a gente com certeza vai sempre atender com muito carinho, né? Porque é a nossa missão divulgar essa nossa arte, hein?
com certeza está sendo muito bem divulgada, tanto é que tem gente de Brasília aqui. É, pessoal, veja gente de Brasília para ver o cobudô do Flávio. É isso mesmo, né, Flávio? É, hoje tem a nossa amiga, né, a Seisei Daisy também, ela é de Brasília, veio fazer uma visita para a gente. Sempre vem, né, pessoas de outros estados, é, até de outros países mesmo, às vezes vem fazer intercâmbio com a gente, né, e vice-versa. Então é isso, né, a arte marcial, ela não tem fronteira, língua, né, e raça, nada, a gente sempre está fazendo esse intercâmbio aí pelo mundo. Sensei Flávio não é fraco não, viu? Porque olha, se vem gente de Brasília para ver o Sensei Flávio aqui, elas me falaram que acompanham o Sensei aqui já há algum tempo, né? E não é para menos, né? Porque o Flávio, né, por ser meu amigo, mas ele realmente batalha e batalha bastante. E vocês podem ver que não é desculpa vocês não praticar o Karatê nem o Kobudo, porque tem dojo espalhado para tudo que é lugar aqui em São Paulo, né, Flávio? Então, não tem desculpa, né, Flávio? A tendência é crescer, crescer com qualidade, né? É, a gente fundou a nossa associação de Kobudo em 2007 e a de Karatê em 2009, assim, com filiação direta ao Japão, né? Que antes a gente pertencia a alguma associação aqui do Brasil. É, só que o que eu quis fazer? Uma coisa diferente do que já existe, né? Então, manter a qualidade, a associação ter a mesma técnica, tanto os alunos, professores, e divulgar o Budô, né, da sua forma original, né? Mesmo tendo que essas evoluções que tem, é normal, né? Mas a gente manter e preservar, né, esse Karatê raiz, né? Tanto Karatê como Kobudo. Tem uma pessoa aqui. Linice, você dá um pulinho aqui. Estamos aqui com a Lenice, ela está atrás da câmera hoje. Vem cá. Flávio. Ela olhou para você assim e falou assim, putz, esse cara eu consigo ganhar, eu estou apostando, tá? Em você, claro, né? Fala para mim o que você falou aí. Eu não falei nada. Fala. Eu fiquei com medo, viu? Eu falei, não sei, né? Tem um fator surpresa, né? A gente nunca pode, né, menosprezar. Não, é brincadeira, mas a brincadeira continua assim. Eu vou colocar a Lenice. Ah, pode fazer um modo experimental hoje pra gente aí. É, vamos lá, Lenice, vai, mostra. Não, vai você, meu amor. O pagador de mico aqui é você, não eu. Não, já paguei mico com o Flávio, já, eu já cansei, né, muito, né, Flávio? Agora é a tua vez, Lenice. É, ela veio aqui só acompanhar, ó. Mas hoje eu quero ver você. Que arma que você quer pegar? Aquele, a espada? Na hora que a gente for fazer tonfa, que é arma curta, é bom, pode fazer. É, aí você já grava e vê que, né, é fácil. Aí, pessoal, não percam, daqui a pouquinho, ó, a Lenice praticando um pouquinho aqui de Kobudo, juntamente com o Sensei Flávio. Flávio, cara, muito obrigado por hoje. Olha, eu sinto realmente muito feliz quando vem pra cá, eu te encontro. E olha, pessoal, vem fazer a aula experimental aqui. Né, o Sensei Flávio está aqui, ele vai realmente ajudar vocês, né, em tudo que precisar. E aqui, por incrível que pareça, ele não ensina só Karatê e nem Kobudo. Ele ensina outras coisas também, lições de vida principalmente. Flávio, obrigado. Amor, obrigado você mais uma vez, né? Então, nosso Karatê aqui é um estilo de vida, né? Um estilo de vida para uma sociedade melhor, né? Então, eu tenho, é uma grande honra ser seu amigo, né? E poder, né? Sempre assim, a gente está junto nos eventos, um ajuda o outro, esse espírito de ajuda é muito legal, né? E, então, sejam sempre bem-vindos aqui. Bom, o Mamoro já é de casa, você também agora é de casa, né? E aqui não precisa marcar para vir, ele já sabe disso, né? É, ela é de casa, ela está vindo primeira vez, ganhou um presente do Flávio, eu fiquei só com um pacotinho assim, mas está valendo, viu? Esse Flávio aqui é esperto, né, viu? Mas, pessoal, aguarde só mais um pouquinho, vocês vão ver a Lenice aqui com o Flávio, praticando aqui um pouquinho do Kobudo, né? Você não tem medo de ensinar para ela Kobudo? Eu tenho. Vai ficar... Então tá bom, vamos lá, a culpa é sua, né? Então tá. Então, pessoal, mais um pouquinho aí, a Lenice e o Flávio praticando aí, tá ok? Até daqui a pouco. Obrigado, tchau, tchau. E aqui estou com uma pessoa muito especial. Essa pessoa aqui veio de muito longe. Estou falando aqui com a Daisy. Daisy, de onde você veio mesmo, Daisy? De Brasília. O que trouxe você de Brasília pra cá, Daisy?
Bom, eu vim de Brasília para conhecer o trabalho do Sensei Flávio com o Kobudo, né? Que é um trabalho muito importante, vinculado ao Kobudo de Okinawa. E aí eu vim justamente, especificamente, para conhecer esse trabalho. E lá em Brasília, você dá aula também, né, Deise? Dou, mas dou aula de Karatê, né? Não vinculado ao Kobudo de Okinawa. Então, eu vim buscando esse trabalho aqui em São Paulo. E lá em Brasília, assim, tem esse estilo de Karatê que o Flávio também está? Shorin-ryu? Tem também o Shorin-ryu. Eu treino um Karatê de outro estilo, né? O meu estilo é o Shotokan. É o Shotokan. Lá tem alguma representação. Eu não tenho muito contato, mas ela existe, né? E assim, o que te atrai mais, né, na aula de Kobudo? Eu acho que eu gosto das armas, propriamente dito, né? Porque o Kobudo é uma luta com armas antigas, né? Isso me atrai, essas lutas antigas. E aí o conhecimento a gente tem que buscar na fonte, né? Na origem. E dessas armas aqui, qual que você gosta mais aqui? Eu gosto do Boo. Eu acho que eu gosto de todas. Um pouquinho de cada uma. Você sabe mexer num tchaco, no Boo também? Não, eu já usei, né? Sei mexer no Boo, na Naginata e no Jô, mas não com o trabalho do Kobudo de Okinawa, né? É um trabalho do Karatê com armas, que muita gente chama de Kobudo, que não é o Kobudo original, que muitas pessoas usam o nome incorretamente, mas a gente faz um Karatê com armas adaptado para o Shotokan, fazendo os katais, as formas do Shotokan com armas. Entendi. Agora, para o pessoal que está nos assistindo agora, pessoal de Brasília, deixa o seu telefone para a gente, Dave. Deixo, sim. É o 61-98445-3383. Procura a Deise aqui, porque, olha, já me falaram que ela é uma ótima karateca, viu? Porque, olha, aquele filme que o pessoal tá passando agora, como chama mesmo aquele filme lá? Do Cobra Kai? Cobra Kai. Me falaram que Cobra Kai fica para trás ali com a Sensei Deise, hein? É verdade, né? Não. Quem dera. Diferente o estilo, né? Então tá bom, então. Pessoal, então a gente fica por aqui. Eu vou mostrar um pouquinho mais aqui do treino pessoal de Kobudo. Até mais! Eu preciso de uma assistente. Vem cá, Namir. Namir. Professor Yudi vai puxar Rojo Undo, né? Yukuri, né? Yukuri. Bem facinho, viu? Ok. Olha, eu quero ver esse lado para acompanhar para mim. Ó, dois, né? Opa, sensei. Ó, sensei do lado aí, ó. Tetsuke? Dei? Yoshimasu. Kunfa no Rojo Undo. Kunfa no Rojo Undo. Oi? Vamos começar. Primeiro movimento. Jodan Nananeuchi. Vai bater cabeça. Oi. Devagar. Eichi. Nen. A volta é mais fácil. San. Shi. Go. Oi. Recuando. Jodan o quê? Vai defender cabeça. Oi. Eichi. So. Nei! Próximo! Chudan Tsuki! Vai bater bem no meio do tronco. Eich! Nei! Sam! Shi! Recuando! Jodan Tsuki! Vai bater garganta. Oi. Eich! Puxou, bateu garganta. Nei! Tocou. San! Shi! Preparou, tocou. Vou!
esquerda para aí. Vai bater no joelho. Oi. Eite! Nei! São! Xi! Go! Zi! Recuando! Guedão, o quê? Oi. Eite! Nei! São! Xi! Go! Aí, Nauri! Aí, até aí, né? O básico. Olha, tem jeito, hein? Já pode se matricular, já. Ah, é? Já pega ela aí. Fez bem, né, pessoal? Pode bater palma aí. Ah, pronto. Pode se matricular. Tem desconto, né? Tem que pagar, meu amor. Como tá do amigo, tem desconto. Tem desconto, né? O que quer dizer, né? Você que passeou aqui, o que é o jardim? Sim.